Madonna. Ma dove vai? Mora? Minha gente, ela foi botar o vigílio, disse que é namora! A gente aqui deitada, minha gente, mas ela não para de conversar. Vem embora, mulher! Fechar, apagar essa lâmpada pra gente dormir. Ai, foi dar um cheiro nele. A gente só dá pra rir com ela. Ei, já namorou? Já namorou? Apague. Apaga essa luz e vamos dormir, viu? Eita. Como é? Você já fez o cartão do banco do meu filho. Qual cartão? O cartão da poupança. Cadê? Aqui. Aí não é o cartão... Ah, é. Ah, o girabanco. Não fiz, não. Faça que você diz, não. Você tem dinheiro também. Eu não tenho dinheiro e o meu nome tá sujo. Eu não posso fazer que eu tá sujo o meu nome. Que isso? Você tá mentindo. O meu nome tá sujo no SPC. Você tem dinheiro. Tá sujo no SPC, mulher. Meu nome. Pior que é verdade, minha gente. É aposentada pobre. Não.